Uou! Seja bem-vindo à Missão Musical, este canal que é um tesouro na internet. Eu sou o Gabriel Camargo e a missão de hoje é fazermos este react, esta análise, esta filosofia de bar da música Rei dos Piratas, Luffy, One Piece. Fonzão, hoje é Enigma, cara. Ah, você curte Enigma, né? Eu gosto, cara. Geralmente os arranjos dele me agradam bastante. É, mais rock and roll. Se bem que aquele que a gente fez da Felícia tava bem legal, hein? Tava legal também. Que era mais rock and rollzinho e o timbre dela bem bonito. Bem bonito mesmo. Então é isso, gente. Se você curte aprender música através desses reacts legais, já deixa o seu like. Aliás, eu queria deixar aqui um super obrigado pra todo mundo que tá se inscrevendo no canal, que tá deixando like nos vídeos, enfim, que tá fazendo parte desse grande projeto nosso, né? Muito obrigado, gente. Então, se liga. Que até esqueci que eu tinha que falar. Eu se emocionei, fome. Então já deixa seu like e bora lá, porque aqui missão nada. É missão curtida. Ó. Cururu, cururu. San James. Gente, Rei dos Piratas, será que é um outro anime? Então, agora fiquei em dúvida, parece que tá diferente aí. Uma certa vez o rei dos piratas disse que seria o rei quem achasse o One Piece, que um dia... Alguém tá tocando o interfone. Falei, caraca, deu um interfone no meio da música ou foi aqui? Serei Shanks, te devolverei. A promessa, meus irmãos, eu nunca quebrarei. De todos esses bares eu serei o rei. Marquei-me como forma de cicatriz, pra que eu não esqueça essa promessa que eu fiz. Pra ter o meu bando pelo mar eu parti. Sigo sozinho pelo estilo romano. Zoro se torna o primeiro membro do meu bando. Choro, vejo nosso bando aumentar. Na mesa com você conseguirei navegar. Na ideia de mentiroso. Ó, que legal aquela aproximação cromática ali no Tielo. Como um plano a se formar. Nada disso é mentira, mas não quero escutar. Acabando o couro pra quem se mostra sincero. O Sop entra pro bando, já ficou em merda. Amiguinhos, o que é o Sop? No Marathi. De sua promessa refazer. Sanji no meu barco cozinhei. Mas enquanto isso não me foge. Eu não preciso entender o seu dinheiro. Então é só contar comigo. Acabo com qualquer inimigo. Ao longo de meu andar, destrui tudo que faça ela lembrar. Esse sofrimento que ela viveu sua vida inteira. Não me faça minha companheira. Pra quem é ninguém vai parar. Caraca, você ouviu uns empréstimos modalzinhos ali, umas coisas meio... Mas eu tô achando bem linear, Afonso, pra te falar a real. É, né? Agora deu uma explosãozinha, né? Ó, eu vi jornada ali, lembrei do negócio, mas já eu falo. Fonza, não sei, eu acho que eu sinto que... Não sei. Sabe qual foi a impressão que eu tive, Fonza? Que os instrumentos usados, os timbres desse momento da explosão, parece que estão todos na mesma faixa de frequência. Porque não tinha muito instrumento, só que eu tava sentindo carregado, sabe? Porque o que acontece em produção musical, amiguinhos, quando o produtor musical, quando ele vai mixar... Quando ele vai misturar os instrumentos que compõem a música, vamos supor que tem uma flauta que é muito agudo e tem um violino que é muito agudo. A hora que o produtor vai encaixar esses dois instrumentos, ele precisa de alguma forma separá-los para que eles não embolem. Então ele pode separar através do espectro de esquerda e direita, ele pode separar deixando um mais na cara, outro mais no fundo, enfim, tem várias formas dimensionais de você separar isso. E você trabalha com as frequências também. Então o violino, se ele é mais agudo, você deixa um pedacinho daquela frequência, e a flauta você deixa um pedaço de uma outra frequência. Justamente para as coisas não embolarem. Correto, Fonza? Exatamente isso. E aqui o que eu sinto é que parece que todos eles estão na mesma faixa de frequência, sabe? Parece que foi um... Tá tudo muito no meio, né? Na mesma faixa de frequência e tudo muito no meio. Não houve essa separação. Sim. Isso é uma parada muito delicada de se fazer, porque é um trampo minucioso e você precisa ter prática e horas de estúdio, enfim. É. Sabe quando você pega uma música, tipo assim, da Ariana Grande, de um, sabe, de um cantor, Ed Sheeran, Bruno Mars, que você ouve e você fala, caralho, a música parece que vem com uma pressão do cacete.
ela tá cheia de instrumentos, mas você ouve tudo e parece que eles estão lindamente conversando, a mixagem ajuda nisso. É como se fosse uma peça de teatro onde um cantor, onde um ator não tá passando na frente do outro, sabe? Cada um sabe o seu caminho para não atrapalhar, para não ofuscar. Cada um tem a sua luz, o seu holofote. É tudo muito bem guiado, dirigido e organizado para que um não ofusque a imagem do outro. No caso da música, é justamente um não ofuscar, um timbre não ofuscar o que o outro tá tentando soar, sabe? Era ali? Shibunkai? Que é isso? Gente, o que, que é Nokapasfrin ali? Passou umas três ou quatro palavras aí que eu não faço a mínima ideia. Não sei nem que idioma é. Mostrar que sua fraqueza sou eu. Ah, será que ele é de borracha? Parece que eu já prevejo um comentário. Letra da música, eu sou de borracha. Gabriel, nossa, será que ele é de borracha? É. É bonitinha assistindo. Ah, não, aqui, ó. Tá vendo? Um monte de coisa na mesma faixa. Sim. De frequência, ó. Mas isso é uma característica, né, desses raps de anime aí. A galera usa bastante elemento, né? Nas músicas pop... Você citou da Ariana Grande, você pode ver que cada vez mais tem menos elementos acontecendo ao mesmo tempo. Eles estão colocando assim o básico mesmo. Foda, na música pop. Mas pega Positions da Ariana, tinha uma orquestra tocando junto. Não, tinha uma orquestra, mas a orquestra estava muito bem dividida dentro do espectro sonoro. Então, da isso música. Que eu tô dizendo. Pra mim, o que eu sou aqui não é que tem muitos instrumentos. O que eu acho é que se tivesse, se o trampo de mixagem tivesse um pouquinho mais minucioso. Tipo, a música, eu achei muito legal. Só que eu acho que a finalização do trampo, a parte de estúdio, de produção em si, se ele tivesse um pouquinho mais, ia evidenciar melhor a linha de cada instrumento, sabe? O que acontece também, às vezes, por exemplo, o Enigma... Só um parêntese, assim, imagina o exemplo que eu falei dos atores interagindo. Imagina que um ator vai dar o texto, os outros têm que ficar quietinho, sabe? Não dá pra... Ou se for figurante, tem que ter conversa de fundo, a conversa de fundo tem que ser baixinha pra aquele ali se destacar. E a hora que você faz essa... A hora que você trabalha bem a mixagem, você consegue exatamente esse resultado. De tipo, é esse instrumento que vai destacar, beleza. Então é a voz do cara arregaçando aqui lá no agudo e beleza. O restante tá segurado com o buraco ali na frequência pra voz passar. Não, faz total sentido isso que você tá falando. Mas, por exemplo, no caso do Enigma, que é ele que faz tudo. Sim. Às vezes o fato dele tá muito perto do filho dele, né? Da composição, ah, de verdade. Tudo. Passa algumas coisas desapercebidas. Por exemplo, esses artistas que você citou aí, Ariana Grande, Bruno Mars, enfim, esses artistas do pop, às vezes um cara grava, eles gravam e depois vão pra um cara só mixar, sim. Outro cara só masterizar. O outro só edita, batera, voz. Exatamente. E instrumentos. Exatamente. Então, o outro só master. Então meio que é um trabalho em conjunto. É o melhor do melhor fazendo tudo. Verdade. Tipo, é o melhor mixador, com o melhor masterizador, com o melhor arranjador. A Ariana que canta pra cacete. É tudo melhor do melhor, né? Não tem como. E assim, e o que eu sinto que o forte dessa galera é justamente a composição, pra eles conhecerem os animes, as Sim. letras, as composições. É. Fonso, nós podíamos fazer um negócio qualquer dia, hein? Vamos Enigma, fazer. Se você estiver assistindo, se você quiser mandar uma coisa sua pra gente mixar aqui, manda que a gente pode pensar numas formas de fazer esses paranauê junto aí. Olha aqui, essa caixa, Afonso, eu tô louco pra ouvir essa caixa estralando. Pá! Uhum. O que acontece aí também é que tem muito, é como você falou, tem muitos instrumentos que trabalham na mesma frequência, soando juntos ao mesmo tempo, entendeu? É o que acontece, né? Geralmente Sim. nesses arranjos aí. Olha isso! Mas, por exemplo, ó, essa caixa, jamais ela soaria... Pá!
Porque não tem espaço pra ela fazer exatamente, isso. Exatamente, mas é o que eu tô dizendo. Se eu limparia muito as outras coisas, jogaria pra esquerda, pra direita, deixaria essa caixa uma cravada aqui no centro. Exatamente. Que ela tá dando... É que nem uma vez, eu fui tava gravando um baterista e eu sempre peço referências, né? Uhum. Aí o cara tava gravando uma música que era um metal que fala... Tá, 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 a caixa. Aí ele mandou uma música, uma balada de rock que a caixa soava. Tá! Que tá. Tinha 3 segundos de reverb. Exatamente. Que jeito, aí, pô, eu queria que a minha caixa soasse assim, mas... Não tem como. Como? Não vai tem ficar assim, espaço. É, no meio é isso que vai soar. Cara. É, no meio de um monte de coisa acontecendo, não tem como você fazer. Sim. Consertá-lo, mas o dano sofrido é irreparável. Precisamos trocá-lo. Isso não é o que eu quero. Mas se é isso que você quer, venha pro duelo. Até na parte da voz, Fonza, eu acho que daria pra puxar algumas coisas na equalização da voz pra deixar mais inteligível, mais na cara, mais aqui na frente. Mas tem uma viola lá no fundo, passando. E hora que, que a mixagem, hora que você não abre esse espaço, o que acontece é como se você estivesse vendo os atores em cima do palco, aí você olha pra um ator, ele tá com um figurino lindo, maravilhoso, que você fala, porra, verdade. Se tivesse um espaço onde a galera tivesse dado pra ele só passar assim, ó, por 2 segundos e a luz, ou acompanhar, todo mundo ia conseguir apreciar aquilo ali. Uhum. Sabe? E depois, beleza, ele some e entra outro e assim vai. Oi, Mary, você sempre será o Nakama. Agora com que é Nakama, gente? Olha, pra chumoral. Mas forma conosco sempre estará. Um novo carro inteiro entra. Entre o bar, um ambiente obscuro, a sombra. Eu preciso recuperar minha sombra. Vida verdadeira, sem sombra dentro de mim, vira o seu pesadelo. Que cor moria, você não vai escapar. Porque no meu plano você quer. Parece Slash, né? Eu ia falar isso. Lembro. Sabe uma parada que eu tenho vontade de fazer, Fonza? Compor, igual eles fazem. Compor músicas, só que pra filme. Aliás, eu não sei se eu te falei isso. Eu tenho umas 3 composições que são de temas de filmes. Vários filmes, assim. Rei Leão. É, ele é um... Tão impotente, nosso poder não se equipara. Por esse motivo é que o mar não separa. Ó, oh, que legal a expressividade dele aqui. Que eu tenho amigos a quem confio. Há 3 dias, em 2 anos, vamos nos encontrar. Outra coisa que eu acho que ia ficar legal aqui, foi em vez dele levar o chimbal, levar, desdobrar esse chimbal e levar mais aberto, sabe? Entendi. Ficar mais rock and roll, né?
Hã? Ficar mais rock and roll. Isso. Ou então ele fechar, aí mantendo isso aí, pra ficar mais pop. Uhum. Mais trap, assim, sabe? Entendi. Cara, uma coisa que eu notei também, esse aí já é o canal novo do Enigma? Não, Fons, é o canal antigo. O canal antigo. É, porque parece que eles estão fazendo artes em cima dos animes, né? Não tá mais pegando as imagens do questão anime. Questão direito, né? Autoral, né? Acertou. Com certeza. Gente, Rei dos Piratas é um personagem? Comenta aqui, por favor, onde será que tem esse anime? Gente, eu tô empolgado, hein, pra gente começar a assistir algum anime. Este react chegou ao fim, mas a nossa companhia, a sua companhia não, porque aqui tem a Maratona React pra você ver vários reacts de anime que já fizemos aqui. Fonza, tem algum seu que é o preferido ou não? Cara, os do Enigma que a gente fez até hoje, acho que foram os meus preferidos, E o seu, boca aberta? O que foi que você tá boca fechada hoje? Saiu da bad total já? Tá, agora o pai tá on, velho. Caraca, velho. E o Tinder Platinum? A pergunta que não quer calar, desinstalou ou não? Desinstalei pra começar a pagar a academia. Ah, você acreditou nisso, Gabriel? Não, pera. É simples a gente resolver. Tá fazendo academia? A gente não planejou de começar daqui uma semana? Aham, então por que você não parou de pagar daqui uma semana? Pô, pelo amor de Deus. É, o peixe morre pela mano, hora. O pai tá treinado nas perguntas, irmão. Então é isso aí, gente. Se inscreva no canal, deixem o like de vocês, comentem aqui embaixo sugestões de outros reacts. E até mais. Valeu, Marcola. Valeu, Fonza. Valeu, gente. Até a próxima.